Eu não acho que essa serpente Rustem venha. Então vamos tirar a alma da vida dele. Não vê que isso é uma armadilha? Como pode ir? Se eu não for, eles vão matar o meu irmão. Você não deve ir. Isso é uma armadilha, Rustem. Já é tarde para o Pachá Sinan. Você não poderá salvá-lo. Talvez já o mataram faz tempo. Esqueceu o que disse para mim? Você precisa estar disposto a fazer muitos sacrifícios. Majestade. Um dos discípulos de Jesus lhe disse: Mestre, meu pai morreu. Eu tenho a sua permissão para ir ao seu funeral? E Jesus respondeu: Deixe-o. Que os mortos continuem mortos. Fique por aí, ao meu lado. Majestade, eu vou levá-lo para a sua cura. Para ele que criou a vida e a morte. Sinan, irmão, como te deixaram fugir? Como você chegou aqui? Como se atreve a me chamar de irmão? Eu não sou mais o seu irmão. Quando acha que vai terminar essa chuva? Logo, se ela quiser. Não pode ser uma chuva eterna.
Por que paramos? Alguém se aproximou, Sutana. Eu estava em uma congregação. Morri. Me transformei em planta. Morri na etapa da planta. E me transformei em um animal. Morri no estado de animal. E me transformei num homem. Por que eu deveria temer a morte nesse estado? Em mais um movimento, estarei entre os anjos alados. E também nessa etapa morrerei. E chegarei a uma etapa com mais capacidades. Está dormindo. E quando o homem morre, ele acorda. Eu devo morrer. Estou dormindo. Estou morto. Ai, Alá! Por acaso há um fim para essa dor e tanto sofrimento?
algum dia vai diminuir? Ou vai continuar até o fim da minha vida como se fosse o primeiro dia? Abram! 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 Saiam! Não! Não toquem nele! Suba aos céus desse mundo tão imundo, que a sua alma se regozije. Que o seu espírito caminhe para bem longe. Deixe a sua vida nesse mundo, que é tão repleto de maldade e escuridão. Parta. Você construiu um lar repleto de felicidade e começou a viver nele. Minha alma, se esse seu corpo morreu nesse mundo, que assim seja. Leve esse corpo ao nosso Criador. Se o corpo já caiu na terra, então que assim seja, assim será. Você é apenas você, em solidão deveria ser a vida.
Se chegou o momento da sua morte e teve o seu rosto da cor do açafrão, não fique triste. Você vai começar a sentar nos campos de tulipas em uma terra distante. Se te afastaram dos seus amigos queridos e te deixaram sozinho, não fique triste. Agora, vire amigo de verdade. Se estiver longe desse pão, então vire esse alimento espiritual. E dê força aos corações e às vidas das pessoas. A cerimônia acabou. Meus pêsames, irmão. Agora só sobramos nós dois. É verdade. Primeiro nosso irmão Mustafa. E agora o Sir Rangir. O triste é que o que devia ter morrido ainda está com vida. Mas não tenha esperanças. Só um de nós vai sobreviver. E esse serei eu. Mamãe, sabe? O Sir Rangir era muito querido por todos. Nós só poderíamos superar essa dor imensa nos abraçando forte. Mamãe, hoje a senhora vai... Me deixa vai... sozinha. Ai, Sumbu. Essa dor terá um final. Ela vai diminuir. Ou vai continuar assim durante o resto da minha vida. Alá, meu grande Senhor, por que tirou o Sir Rangir de mim? Foi pelos meus pecados. Se esse for o caso, pode tomar a minha vida. Fui eu que cometi esses pecados. Eu sou a maldita, eu sou a pecadora. O meu filho era inocente. Deveria ter tomado a minha vida lá. Não a dos meus filhos. Não a deles. Deveria ter tomado a minha vida. Ah!
Sultana! Alá! Sultana, graças a Alá não terminou ferida. Ai, mamãe, e se tivesse acontecido alguma coisa com a senhora? Sultana, deixe-a ficar sozinha. Ela vai precisar.
Bayezid. Como ele está? E como ela poderia estar? Ela está de luto pelo Serhangi, Mihrimah. Está deitada, abraçando a bata do Serhangi. Nada pode nos consolar agora. O Serhangi era o mais novo. O mais sensível. A nossa inocência. O único que não ligara para o trono. Ele e o nosso irmão Mustafa não estão mais comigo. E eu não sei como. Vamos nos olhar nos olhos depois disso. Eu ainda não sei. Bayezid, você é o motivo pelo qual nosso irmão Mustafa foi levado a formar alianças erradas. Se procurar culpados, primeiro deve olhar para si mesmo. Ai, já chega. Como estão falando de culpados em um dia como esse? A sua ira é tão profunda assim? Parem de culpar tanto um ao outro. Vocês são os filhos da Sultana Ouren. Não podem lutar assim. Façam isso por ela. Cheguem a um acordo. Você não entende, minha irmã. A partir de agora, tudo já mudou. A paz é possível? Primeiro pergunte para si mesmo. Aqui está, um café com leite. O café tem um aroma que é realmente muito saboroso. Ele está ficando popular hoje em dia. Onde está o Sumbu? Por que quer saber disso? Por nada. Eu sou um vizinho, eu só perguntei por ele. Ele voltou para o palácio e deixou o café comigo. Bom apetite. Com tanta agonia, até uma pedra quebraria. O príncipe Siangir não conseguiu suportar. Ele veio a esse mundo com uma carga muito pesada. Tudo isso começou com a morte do príncipe Mustafa. Enquanto o Pachá Rustem viver, os ossos do príncipe Mustafa vão arder. O príncipe agora se revira na cova dele. Espere! O senhor não gostou? Pachá, a condição dele é ruim. Mas com algum descanso, talvez possa se recuperar. Não seja negligente. A vida dele nunca será igual e se sentirá incompleto. Precisamos fazer alguma coisa para protegê-lo das consequências, do trauma psicológico que isso trará. Como o senhor quiser, Pachá Rustem. Nós faremos tudo o que estiver ao nosso alcance. Ah, muito bem. Onde eu estou? Fique calmo. Eu te trouxe ao Palácio de Mármore. Até você se recuperar. Vai permanecer aqui. E eu te farei companhia até então. Não é necessário. Eu posso fazer isso sozinho. Eu sei que você está irritado comigo. E vamos falar disso sem dúvida. Mas esse não é o momento. Primeiro precisa melhorar. E também deve recuperar melhor as suas forças. Entra.
Nurbano? O que foi? O senhor não estava me esperando? Sim, é claro. Mas não tão rápido assim. Eu parti assim que recebi a sua carta. Quis ficar com o senhor na mesma hora. Para poder fazer companhia a Selim. Os meus pêsames. São dias difíceis, Urbano. Fique ao meu lado. Eu estou aqui, Selim. Não sairei do seu lado, eu prometo. Te darei força. Todos estão muito sensíveis. Precisa ter paciência com todos eles, príncipe. Principalmente enquanto for o protetor. Uma decisão errada poderia causar um grande desastre. Nós já estamos no desastre, Lala. O meu inocente irmão Mustafa foi sacrificado pelas ambições da minha mãe e do Pachá Rustem. E o Sirhanji? O Sirhanji morreu por seu sofrimento. O que é pior que isso? Hein? Me conte. As suas palavras são perigosas, príncipe. Quando os fiéis traem Alá, é aí então que Alá envia o desastre. Príncipe, chegou uma carta da Sultana Uriz Irhan. Ela é a culpada, Lala. E eu a culpo sim pela execução do meu irmão Mustafa. Porque se ela não o houvesse revelado que ele havia casado com a Mihuniza, o Suleiman não teria ficado tão irritado e teria acreditado em seu filho. Com certeza. Mas a felicidade depende só de nós mesmos, príncipe. Talvez o senhor tenha razão nisso, mas esse pensamento não leva a lugar nenhum. E não beneficia ninguém, príncipe. O senhor sempre soube o que eu acho sobre a Sultana Uridzian. Se dependesse de mim, eu mandaria ela ficar em Kutahia, longe dos olhos de todos. Porque a situação já é complicada. Eu não quero isso. Isso vai aliviar a sua dor. Acredite em mim. Como eu vou acreditar? Como vou confiar em você agora? Você me deixou sozinho e sequestrado. Você me deixou para morrer. Eu ia sair. Estava com a minha espada. Alá é testemunha. Perder você causaria uma dor profunda. Depois de anos conseguir me achar, eu não quero te perder. Então por que você não foi? Até as pessoas mais fortes têm alguma fraqueza. A minha é o amor. A Sultana Mihrimá. Ela me impediu e não permitiu. Afinal, era uma armadilha. Eles teriam me matado, a nós dois. Eu nem mesmo sabia se você estaria vivo. Qual era a minha certeza se eles já teriam ou não te matado, Andrew? Mas você poderia ter feito alguma coisa para me resgatar. Eu fiz. Eu mandei homens para te salvar. Mas não havia ninguém naquele lugar. Quando me informaram, eu pensei que estivesse morto. Mas graças a Allah, está aqui. Está bem. Os que te fizeram isso,
Eu vou achar o Atimaca e arrancar o coração dele. Sabe por que o Atimaca me liberou assim? Para que toda vez que me visse, para você lembrar como vendeu o seu próprio irmão. Como está a Sultana Ohen? Se ela quiser, ela vai melhorar. A morte do Sanjira a deixou numa depressão profunda. Eu nem sei se vou visitá-la. Entra! Eu acabei de ver os meus sobrinhos. Cresceram muito. Como você está? Eu estou bem, obrigada, Sultana. Eu ia oferecer as minhas condolências. Que Alá conceda o paraíso para o nosso príncipe Sihangir. Amém. Me visite mais tarde. Eu quero ficar sozinha com meu irmão. Está tudo bem, minha irmã? O que houve? Há dias eu penso nisso. Não consegui perguntar. Porque você sempre fugia do assunto. E o sultão? Como ele estava? E como lidou com a morte do Sihangir? E com perder o Mustafá? Está destruído. Foi ele que ordenou a morte do Mustafá. E talvez com isso também a do Sihangir. Mas é o que mais sente dor. E o Sihangir sofreu muito se aproximando do final? Não. Ele morreu sem dor, os médicos haviam dado xarope de ópio. Por isso nosso irmão não sofreu nem um pouco. Quem dera eu pudesse ter evitado tudo isso. Ou você também vai me culpar como nosso irmão Bayezid? Antes da procissão fúnebre do Sihangir, parecia que ele estava gritando em pensamento. Quem dera tivesse sido você. Se continuar assim, vou precisar ensinar uma lição. Não, Selim. Não ensine. Apesar de tudo, o Bayezid é o protetor do trono. Com ele nesse cargo, você vai precisar respeitá-lo. Vocês têm notícias do Atimaca? Nós não temos, Pachá. Ele deve estar escondido, senhor. Recrute mais homens para sua busca. Precisamos achar o maldito. O que disse? Não é possível, Pachá. O que quer dizer? Do que você está falando? Eu sinto muito, Pachá. Nós recebemos uma ordem. Nos avisaram para não seguir suas ordens. O que significa isso? Quem é que foi que ordenou isso? Hein? Nós precisamos avisar o quanto antes o Ghazanfar. Para tomar muito mais cuidado, Sultana. Se alguém o vir ou o escutar, sempre há pessoas com más intenções. Que entendem tudo errado.
O palácio tem olhos e ouvidos, sultana. Agora não tem ninguém? E se não fosse importante, o Ghazanfar não teria vindo pessoalmente me ver? Ghazanfar? Sultana. O que é? Leia. Leia, sultana, e vai entender. Tome Lala. Deve chegar a Kutahia. Como o senhor quiser, príncipe. E nós não sabíamos nada a respeito. Você fez um grande trabalho, Ghazanfar. Se eu conseguir fazê-la sorrir, ficarei muito feliz. E como? Pode me pedir o que quiser. Não quero nada além de ficar em sua companhia e servi-la. Ótimo. Logo haverá uma grande confusão no palácio. Aqueles que responsabilizavam o príncipe Selim vão pagar por isso.